Bom dia, amores. Bom dia, que Jesus abençoe o dia de cada um de vocês. Ilumine, proteja, livre de todo mal. Que é isso que vocês sabem que eu desejo sempre. Tudo de melhor na vida de vocês. Me aguarde aí que eu vou aqui pegar uma churrasqueira e já volto. Já peguei aqui a churrasqueira. Que hoje eu vou fazer aqui uma comida especial. Tá bom? Então, já vou aqui ajustando ela. Tá certinho. Agora que me aguardo. Muito obrigada por ajudar a mamãe de vocês nos vídeos, tá bom? Gratidão. Agora, gente, eu vou colocar aqui o carvão. Não, agora não. Por quê? Porque você tomou banho na estante. Agora eu tô sujo, mãe. Tá nada difícil. Hã? Tá nada difícil. Eu tô sim. Aonde que tá sujo isso? Nada disso. Tô sim. Eu não tô vendo nada de sujeira aí. Eu sujei toda já. É, mãe. Foi? Foi. Bem no fundo. Foi. Quase eu queimo minha mão. Queimou? Quase. Queimou, mãe? Não. Queimou? Eu falei que não, filho. Tá ventando muito. Aí o fogo tá difícil aqui de pegar. Gente, pegou ainda, gente. Por favor, me deixa, mãe. Por favor. Agora não, que você tomou banho nesse instante. Já disse. Repare. Tomou banho nesse instante ele. Agora não. Ai. Agora de novo. E a vida é assim. Quase que meio meu dedo. Quase que meio o dedo da mamãe. Tá distante sempre de fogo, não, pai? Mais um fogo aí, mãe? Não sei. Vou ver. Tô tentando. Mais um fogo aí, pode.
Quer ver, mãe? Botar mais no fogo? Quer ver. Aqui, a mamãe tentando aqui. Não, é com isso, não é? E essa folha, dá? Dá. Bota? Dá. Ah, bota. Você sabe que não pode mexer em fogo, né? Não, mas tá muito grande pra mexer. Bota aqui, pequeno. Sai correndo, bota e sai correndo. Isso. Mais uma folha. Tá bom? Tá. Eu vou sair correndo, viu? Sair correndo. Você tá vendo o pessoal? Hã? Tá vendo o pessoal? Tá vendo? Tá vendo? Tô. Não vai falar com o pessoal, não? Bom dia, pessoal. Tô ajudando minha mãe. Essa dá? Eu acho que agora pega, né? Não, Mico? Hã? Eu tô achando que agora pega. É. Pronto, deixa aí, sai correndo. Sai daí. Enquanto isso, eu vou colocar aqui a grelha. Enquanto isso, gente, eu vou colocar a grelha aqui, ó. Pra poder... Lavado. Amolecendo para depois a mãe lavar, né, pai? Já amoleceu, mãe. Mãe, já amoleceu. Lá. Amoleceu. Eu preciso que apareça. O fogo apagou de novo. Apaga? Ai, Senhor Jesus. Apaga o fogo, mãe. Hum? Pega o fogo. Vai lá pegar um pedacinho de papel higiênico, pai. Para apagar o fogo? Para acender, vai lá. Para acender o fogo? É, pede a titia lá. Parece que mora na roça. Pessoa, parece que mora na roça, né, pessoal? Se batendo pra acender um fogo de churrasqueira. Eu não durmo muito bem. Meu raciocínio não pensa muito. E essa noite eu não dormi muito bem, não. Segundo. Deixa eu olhar pra meu papai de mãe. Oi, Gui. Foi, meu amor. Gente, Lorenzo. Apagar? É um nome pra idade dele. Minha idade. É, você ajuda a mamãe em tudo, né, pai? É. E o papai. Sim. O pai não quer... Toda hora meu pai não pede minha ajuda. Não pede, não? Não! Ah, mas mamãe pede, tá, né? Meu pai tá trabalhando lá e ele não quer minha ajuda. Ah, eu quero. Eu quero. Eu quero a ajuda do meu filho, claro que eu quero. Mãe, Peraí que o fogo tá meio abusado aí. E o meu, mãe? Deixa eu colocar primeiro. Colocar aqui? Colocar o quê? Deixa eu ver se o fogo pega, filho. Vou botar aí? Peraí, mãe. Eu boto, mãe? Não, que fogo não. Vai pegar outro. Ô, toda hora, mãe. Você não quer ajudar? Eu quero. Então, vou pegar outra. Bota essa do... Ela dá pra eu? Vou botar? Hum? Essa serve pra eu? Sei.
Bota fogo aqui. Não, com fogo não. Eu vou botar, mãe. Com fogo não pode, filho. Você tem que botar aqui em cima. Com fogo não. É lacado? Aqui, lacado. Bota o fogo aqui. Não, mãe. O fogo, com fogo aí não dá, né? Vai chorar? Vai chorar? Se chorar, eu não quero sua ajuda. E esse? Bota aqui. Volta! Bota aqui também. Filho, eu já lhe disse que com fogo, não. Deus é mais. Não tô conseguindo acender um fogo. Aqui, ó, bem grande. Você sabe? O que eu peguei lá? Essa chave, mãe. Bota aqui. Bota o fogo. Bota aqui em cima do fogo, vai. Solta, bota e solta. Assim, mãe, ó. Vou pegar outra. Ligeiro, ligeiro pra ajudar a mamãe. Ligeiro. Bota aqui. Ligeiro, ligeiro. Vai pegar outra para ajudar o fogo. Onde o fogo vai botar? Abre para eu botar, mãe. Peraí, que agora eu quero ver se o fogo vai pegar, que eu já tô aqui suando. Abre, mãe. Bota aqui em cima. Abre para eu botar, por favor, mãe. Sério. Eu também tô falando sério. Eu tô falando sério também. Eu quero que o fogo pegue. Não, filho, não, isso aí. Não, bota aqui em cima. Não, aqui em cima. Ó, se esbagaçar aqui, vai pro pensamento. Não, Deus. Que você já viu criança mexer com fogo? Hã? Você já viu criança mexer com fogo? Tira a mão daí de dentro, garoto. É esse, mano. Agora acendeu, de verdade, pessoal. Você com a ajuda de Lorenzo. Tira a mão. Tira a mão daí, garoto. Aí botei. Lorenzo, eu não acredito que você apagou fogo, não. Hã? Eu não acredito, Lorenzo. Não apagou nada. Não apagou, não? Não. Já tô aqui. Eu tô fazendo uma apagada. Tá vendo uma apagada? Hã? Ai, não. Tá apagado? Tá apagada? Eu acho que tá, filho. Porque o único lugar que ele tava era aqui. Você foi e... Foi mesmo, mãe. Peraí, vixe isso aí. Vixe isso aí. Agora acabou. Lorenzo, licença, Lorenzo. Não. Licença. Eu que boto. Licença aí. Você não quer me ajudar, não? Não. Então? Não quero mais não, sua ajuda. Não quer me ajudar, não? Não. Já sei que é o isqueiro. Eu acho que esse carvão tá molhado. Você quer dar minha ajuda? Traga o papel higiênico. Você quer dar minha ajuda? Quero. Traga o papel higiênico. Eu boto aí, viu, mãe? Ai. Botei. Já peguei, mãe. Já peguei. Peguei já. Bota? Ô, filho, traga o papel higiênico todo. Oh, todo assim? Todo o rolo. O rolo? Todo rolo, é? É. Isso aqui? Isso aqui? Assim. Assim é, mãe? É. Olha lá? Sim.
Olha lá, assim. Assim, assim. Assim é, mãe. Nossa, o cavalo tá molhado. Peguei todo. O todo, mãe. Sim. Todo, todo. Eu posso botar lá? Não, tô com mamãe. Espere, mamãe. Vou te pegar. Sai daí. Eu que boto, viu? Hã? Vou botar, viu, mãe? Tá bom? Bota aqui, então. Isso aqui? Aqui, ó, no chão, aqui, ó. Vai acender? Sim. Aqui no chão? Sim. Acender? Sim. Deixa eu aqui embaixo. Deixa eu tirar você embaixo. Deu? Sim. Sai daí, sai daí. Sai daí, Lorenzo. Peraí, tira a mão daí, Lorenzo. Rapaz. Eu não acendi. Acendi, não. Acendi, não. Tira a mão, Lorenzo. Pega lá um pedaço de papelzinho. De novo? De novo. Minha mãe nanadinha. O todo? Hum? O todo?